A paz do Senhor Jesus, a paz de Cristo a todos. Quero vos deixar aqui no livro de João, capítulo 1, que diz: No princípio era o Verbo, a palavra. E o Verbo estava com Deus, Jesus estava com Deus, e o Verbo era Deus. E ele estava no princípio com Deus, e todas as coisas foram feitas por ele, Jesus, junto com o Pai. Façamos o homem a nossa imagem e semelhança. Criou Deus os céus e a terra, criou os céus, criou a terra e todas as coisas. E sem ele nada do que foi feito se fez. Nele estava a vida, e a vida era a luz dos homens. E a luz resplandeceu nas trevas, e as trevas não compreenderam. Houve um homem enviado de Deus, cujo nome era João Batista, que disse: Arrependei-vos, que é chegado o reino de Deus. E este veio para testemunhar e para testificar da luz. Aleluia! Eis aqui o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do homem, que todos nascessem por ele. Não era ele a luz, mas veio para testificar da luz. Por isso toda a glória para ele, toda a glória é dele, toda a honra é dele, todo o poder é dele, todo o louvor é dele, todas as coisas é dele, tudo por ele, tudo por ele, tudo por ele. Ali estava a luz e verdadeiramente ilumina todos os homens que vê ao mundo. Estava no mundo e o mundo foi feito por ele, e o mundo não o conheceu. Veio para os que era seu, e os seus não o receberam. Mas todos quanto recebeu, deu-lhe poder de serem feitos filhos de Deus, a qual crê no seu nome, no nome de Jesus. Se você crê, você se torna filho de Deus. Deu-lhe o poder. Você é transformado, você tem o poder de ser transformado de filhos e filhas de Deus, os quais não nasceram do sangue, nem da vontade da carne, do pai e da mãe, mas sim de Deus, da vontade do varão, mas da vontade de Deus. O Verbo se fez carne e habitou entre nós, e vimos a sua glória como a glória do unigênito, único do Papai, que deixou de ser o único para se tornar o primogênito, porque ele te deu o poder de se transformar filho e filha de Deus. Você quer ser filho e filha de Deus? Aceite a Jesus como teu Salvador e você receberá instantaneamente o poder de ser transformado em filha e filho de Deus, o unigênito do Pai, aquele que foi morto e reviveu, aquele que foi crucificado pelos meus e pelos teus pecados, hoje está vivo, sentado à destra do Pai. O anjo disse: esse aqui, da mesma forma que ele está subindo, ele voltará novamente para vos levar para onde eu esteja, estejais vós também. Ele vai voltar novamente e vai vir buscar um povo santo, zeloso de boas obras, vai vir buscar os seus filhos, os seus irmãos mais novos. Ele vai vir buscar a igreja lavada e remida no sangue. Deus te abençoe, Deus te guarde, Deus te livre. Receba Jesus como Salvador da tua alma e você vai ganhar o direito de ser transformado em filho de Deus. Você que escolhe, você quer permanecer como servo, quer permanecer como pessoas não da família, ou você quer ser família de Deus? Então aceita Jesus para ser família de Deus e Deus te abençoe.